E aí, galerinha do canal, que não se lembra de mim, porque eu não sou famoso. E eu comecei fazendo vídeo, eu não sou uma pipoca. Deixa eu mostrar quem eu sou. Ah, esse aí sou eu. Eu faço vídeos diários pra... Diários do caralho, não faço porra nenhuma, não. Eu tento bombar na internet com alguma coisa fútil, então eu vivo me gravando. Quem sabe uma hora cola. Hoje eu vou fazer pipoca pro meu irmão. Acho irônico quem fala que fazer pipoca quando você usa microondas. Só que, eu não sei se vocês sabem, mas eu não sou muito bom em cozinha. Eu sempre boto fogo, mas é uma coisa mais fácil. Eu não sei fazer miojo. Meu irmão tá mal, acho que ele vai querer pipoca. Vamos lá. Remova a embalagem plástica e coloque. Engraçado falar isso, porque pra eu estar lendo isso eu já removi a embalagem plástica, mas tudo bem. Tá falando pra ir pra potência máxima, né? Então vamos lá. Pipoca. Creio que é assim que eu preciso. Cabeça pra cima. Assim não roda. Vocês viram uma coisa maravilhosa, não sei. E começou. Enquanto isso, alguém tá me vendo aí? Vou fazer café. Quem não gosta de café? Eu gosto de café. Tem café também? Para café. Para café é necessário água. Não muita água. Não muita água. Para o café é necessário aquele preservativo de café ou no estufa e nada mais. São tantas emoções. Está tudo estourando. É fantástico. Olhem. Olhem. Eu queria que o vídeo pudesse ter o cheirinho que tá tendo. Cheiro de pipoca. Pegamos o açúcar e o café e vamos tomar café. Tá faltando alguma coisa. Coador, porque no coador café é forte. Não dá. Daqui a pouco eu tô indo embora já. E a pipoca está pronta. Voilá! E esse é mais um novo vídeo. Quem dera eu tivesse uma vida tão emocionante pra fazer ela totalmente diária. Por que não?
Como a gente que faz? O cheirinho parece. Mas acho que não estourou tudo, só estourou algumas. Caiu pipoca no chão. Então tá, até o próximo vídeo. Pipoca no chão. Mas é doce.